Hoje eu vou ensinar como fazer uma bolinha ficar voando o tempo todo. Não é fake, ela voa mesmo. Olha que legal. Você vai precisar de um secador de cabelo e uma bolinha dessas aqui. Pode ser qualquer bolinha desse tamanho. O importante é que seja leve. Ó, primeiro você vai ligar o secador e vai colocar ela aqui em cima, aqui, ó. Olha só que legal. Não é fake, ó. Ela tá voando. Quer ver que você colocar a mão embaixo aqui, ela vai cair? E legal que dá pra fazer uns joguinhos aqui. Tentar pegar ela, por exemplo. Você pode tentar pegar ela. Pode tentar bater nela pra ela sair voando, que não tem risco de bater no secador de cabelo. Você na hora de colocar tem que tomar um pouco de cuidado, porque senão ela cai. E tem que deixar o secador bem retinho pra cima aqui, ó. Olha que legal. É muito legal isso aqui, ó. Eu pensei que era fake, mas não é não. E ela fica girando um pouquinho, ó. Ela tá caindo. Olha só que legal. Aqui, ó, dá pra mexer, ó, mas se você mexer muito rápido ela cai, ó. Um exemplo, ela não consegue mexer tão rápido, né? E se você gostou desse vídeo, dá um gostei, se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber todas as notificações. Esse vídeo ficou um pouco pequeno mesmo, porque é bem simples de fazer isso aqui, não precisa inventar nada, não é fake, é só um secador de cabelo, uma bolinha voando.